Salve galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio Max. E hoje nesse vídeo eu irei falar pra vocês: vazou tudo mesmo? Jogos grátis da PlayStation Plus de janeiro de 2023. Será que serão esses jogos que eu irei falar aqui pra vocês? Bom, não é um vazamento oficial ali do Bilbilkan, que eu considero como oficial porque ele sempre vem acertando, ainda não é o vazamento dele, mas é sim algumas especulações de alguns sites que já acertaram também no passado, tá? Alguns portais que eu pesquisei dizendo alguns jogos, tá? Referente que pode estar chegando a qualquer momento, né? Na PlayStation. Então, esses jogos são super jogos, não são qualquer jogos. Eu tenho certeza que vocês irão curtir. E claro, também, assim que eu tiver mais informações a respeito do Bilbilkan, vou estar trazendo um outro vídeo para vocês. Mas antes de começar o conteúdo que tá bacana, já te convido a se inscrever se você for novo aqui embaixo, ativar o sininho de notificação e deixar o seu gostei. E se você não gostar do canal, não tem problema, pode se inscrever quando quiser, tá legal? Sem mais delongas, bora pro vídeo. E começando o vídeo falando de jogo que pode chegar na PlayStation Plus do primeiro mês do ano de 2023, é o The Last of Us Parte 2, mano. E vocês devem estar imaginando, pô, Max, você tá viajando The Last of Us 2 na PlayStation Plus Essencial? Sendo que, mano, ele poderia chegar na Extra Deluxe também, pode chegar na Extra Deluxe. Mas acredito muito que vai chegar no plano essencial, porque ele já chegou no passado, pra quem não lembra, na PS Now. Ele já foi dado de graça para os assinantes da PlayStation Now lá de fora, na gringa, né? E assim, também tá vindo com o maior hype do The Last of Us devido à sua série que chegará na HBO, se eu não me engano, em janeiro ou em fevereiro, alguma coisa assim. O jogo vai ter a sua própria série, né? E também tá tendo alguns vazamentos, entre aspas, a respeito do The Last of Us 2. Então eu não duvido e não descarto a possibilidade do The Last of Us aparecer em 2023 para os assinantes da PlayStation Plus. Independente se vai ser na Essencial, se vai ser na Extra, na Deluxe. Esse jogo tem cara de chegar sim, tá? Então The Last of Us 2... Não descartem a possibilidade, meus amigos, porque é um baita game e tem tudo aí para ser lançado, né? Mais jogos, mais títulos, como eu falei, o The Last of Us 2, e também aproveitando o hype aí da série. Então, você acha que a empresa ali, a Naughty Dog, né, junto com a PlayStation, não vai poder querer criar mais expectativa pra galera aí tá adquirindo, né, mais do The Last of Us, né, bebendo mais da fonte? Então, eu não duvido. Espero e aguardem aí, que assim que tiver mais informações eu vou estar trazendo para vocês. E bom, galera, o segundo jogo que eu trago aqui para vocês, né, segundo também informações de sites aí dizendo que pode chegar a qualquer momento, acredito eu também que pode chegar agora na PlayStation Plus de janeiro de 2023, já para começar o ano daquele jeito, é o White Takes Two, mano. Esse que é um game da Electronic Arts, um jogo multiplayer local, mano, muito top. Joguei com a minha filha. Já falei diversas vezes desse jogo aqui. E com a minha filha tive uma experiência incrível. O primeiro jogo que eu salvei junto com a minha filha. Foi sensacional a dinâmica. Inclusive foi GOT do ano, né? Quando ele foi lançado. Então, o jogo ganhou diversos prêmios. É um baita game. E eu não descarto a possibilidade desse jogo tá chegando para os assinantes da PlayStation, tá? Uma, porque esse jogo já bugou. Pra quem não sabe, esse jogo já bugou. Já trouxe conteúdo aqui falando dele no passado, quando ele tinha bugado. Ou seja, muitas pessoas ali que assinou a EA Play conseguiu desvincular da assinatura e ficar com o jogo pra sempre. Ou seja, se tornando seu, como se fosse pago, então, por uma falha do sistema. Eu acredito muito também que esse jogo pode ser que ele venha aparecer na PlayStation Plus a qualquer momento. Tanto na Extra, na Deluxe, Essencial. Inclusive, esse jogo também, ele tá no catálogo, não sei se ele saiu, mas ele tava no catálogo da Game Pass, né? Ele já foi pro catálogo Game Pass, não sei se ainda está disponível, mas se eu não me engano, ele está lá, tá? Então, um jogo que já foi para outros serviços também, de outros consoles, eu não duvido que tá também no serviço da Sony, da PlayStation. Mas dizem aí, vocês comentem aqui embaixo, vocês acham aí também do White Takes Two aparecer aí para os assinantes. E bom, galera, o terceiro jogo que eu trago pra vocês é um dos jogos mais cobiçados para todos os assinantes da PlayStation, porque até hoje ele nunca veio, é o Spider-Man, mano. Spider-Man aí de 2018, ali, certo? É um jogaço que, mano, muita gente deseja que esse jogo venha aparecer. E eu não duvido, como eu falei, desse jogo também aparecer aqui, né, em janeiro ou em qualquer mês de 2023, porque o Spider-Man 2... tá previsto para ser lançado em 2023. Então pensa aí um hype que vai ser criado caso aí a PlayStation com a sua estratégia lance esse jogo que já foi lançado até pro PC, né, mano? Lance pro seu serviço,
Então, não descartem essa possibilidade. Lembrando que o Spider-Man teve, né, no Extra e Deluxe, né? Mas não teve na Essencial, né? Ou seja, no plano Essencial ele nunca veio, né? Então, vai saber se no plano Essencial ele chega, né? Então, muita gente, ah, Max, mas eu tenho o Extra, tenho o Deluxe, eu joguei. Ele tá lá. Eu sei, amigo, mas na Essencial, no plano Essencial, ele nunca veio. Então, possa ser que ele venha aparecer, torcer para que venha, porque é um baita game e eu acredito que seria interessante também ele chegar aí para os assinantes Essencial, tá? Lembrando aí, tem jogo que tem na Extra, tem na Deluxe, mas nunca veio no plano Essencial. Então, o Spider-Man aí tem grande chance de aparecer sim em 2023 e eu torço que ele apareça, tá bom? O que vocês acham? Comentem aqui embaixo. E bom, pessoal, para finalizar aqui, esse é o baita jogo que todos também querem, deseja muito que chegue para os assinantes da PlayStation Plus. Esse, no caso, nunca veio para Extra nem Deluxe e nem para Essencial. Então, assim, a chance dele aparecer no serviço é muito grande. Torcer que ele apareça em algum desses serviços. Melhor ainda se for para Essencial, que é para todo mundo, né? Mas lembrando que o Kena vai ser lançado, se eu não me engano, também. Foi anunciado que vai ser lançado para Steam, né? Para o pessoal do PC também esse jogo vai ser anunciado. Então, vai ser bacana, né, esse jogo aí ser lançado para outro meio de plataforma e também ter ali acesso para os assinantes. Galera, são 4 jogos, um dos mais cobiçados na PlayStation aí para assinantes, né, para poder jogar. Então eu torço, né, ele vai ter uma melhoria, acredito eu também, para quando for lançado no PC. Então eu torço para que esse jogo possa ter, sim, disponibilidade para todos, mano, para todo mundo mesmo. Assim que a gente viu, não acreditamos, né, em dezembro, ter lançado o Biomutante, esse jogo aí, o Kena, que é um jogo indie, eu não duvido, eu não descarto a possibilidade dele aparecer. Tem grande chance de aparecer, não só em janeiro, mas como em qualquer outro mês de 2023. É um baita game esse jogo. É um jogo que eu pretendo salvar, eu não salvei ainda. Eu tenho ele, né, adquiri esse jogo, mas eu ainda não tive, assim, tempo para mim poder me dedicar e salvar, né, como eu gostaria. Então, torço para que ele venha e comentem qual desses jogos vocês acham que tem mais chance e qual desses jogos vocês gostam mais, tá? Se vocês curtem algum desses jogos que eu selecionei ou se nessa lista faltou algum jogo, comentem para mim, tá trazendo outros vídeos falando a respeito dos games, tá? Do futuro dos jogos para os assinantes da PlayStation Plus. Vamos torcer, galera! Vamos torcer porque é o que resta, é torcer para que um desses jogos apareça no serviço da Plus, como eu disse. E é isso aí, pessoal. Agora irei finalizar mais um vídeo. Agradeço a todos vocês por ter ficado comigo do começo ao fim. Se você for novo no nosso canal e gostou do conteúdo, não saia antes de se inscrever aqui embaixo. Também ativar o sininho de notificação e deixar claro o seu excelente gostei, que nos ajuda demais. Forte abraço a todos, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu e... Ui!